Há 100 anos, um comerciante progressista daqui teve a ideia de construir um prédio. Viajando para a Europa, ele trouxe da França esse modelo do Guarani, esse estilo aí, é eclético, com características neoclássicas, mas é estilo francês. Em 1922, na Semana da Arte Moderna em São Paulo, estava se inaugurando em triunfo um anfiteatro. E disse que foi uma festa linda, as mulheres muito elegantes, todo mundo bonito. O comércio de Triunfo agradeceu e cresceu, porque eles tiveram que comprar tecidos para fazer as roupas, os sapatos, as meias, as bolsas, os colares, o perfume francês, o chapéu, que não podia fazer faltar o chapéu Gloss, que era obrigatório ir para o cinema de chapéu. Os homens de terno, gravata, levavam até uma bengala na mão. Eu comecei a trabalhar no teatro em 1965. Né? Em 1966, eu estava subindo ao palco do Guarani pela primeira vez. O Teatro Guarani foi a minha casa de infância, né? Eu já assistia esse filme, tarde infantil, showzinho popular, essas coisas, né? Eu ficava na Menina Pipoca, quando o pessoal entrava no cinema, aí eu parava, porque não tinha movimento na praça, e eu ia assistir um pouco. Quando estava perto de terminar a sessão, aí eu vinha para a praça para receber o pessoal que saía para vender a pipoca. Vim no Patriunfo, tem que visitar esse teatro. É um ponto turista, passou um bocado de tempo na pandemia sem ter visitação e agora todo mundo que vem para Triunfo vem nesse roteiro de visitar o Cine Teatro Guarani. Mesmo antes que não estava aberto, mas vinha para fazer foto de frente dele, de lá dele. Ele passou algum tempo parado, servindo de depósito para botar ferro, cimento, areia lá dentro. Para mim aquilo ali foi uma tristeza maior que a gente... Aliás, só eu não, os triunfenses todos, a gente achou que ficou abandonado aí o teatro. Parecia assim, assim uma coisa que não, tinha, não existia, era muito triste. Para a gente, você vê esse momento que nós estamos passando hoje, 100 anos do Guarani, essa renovação dele, foi a terceira reforma dele. Eu acho que hoje... Nós, triunfenses, estamos sentindo a mesma sensação de que os nossos conterrâneos, há 100 anos atrás, que eles desejavam a inauguração do teatro e nós desejávamos ver esse teatro requalificado e iluminado como ele está hoje. Para mim, isso é um sonho de estar vendo ele nessa situação boa, como foi feito. A gente fica até assim emocionado por causa que foi uma coisa muito bonita que aconteceu. 100 anos, viu? A gente chega aqui. Quando vê ele todo iluminado aqui, é lindo demais, viu? O povo já começa a fazer foto logo quando vai entrando na cidade, viu? E o trabalho que fizeram dele agora, fizeram com todo carinho mesmo. Mas é tão grande o meu amor por você, Guarani. A Lampião foi o primeiro turista aqui em Triunfo. Ele só vinha para Triunfo para fazer lazer. Por quê? Porque ele era devoto da padroeira de Triunfo, Nossa Senhora das Dores. Ele vinha para Triunfo, quando chegava aqui, ia para Casa Grande das Almas, onde 30% é Pernambuco e 70% é Paraíba. Quando ele queria jogar, ele gostava muito de jogar baralho. Quando ele queria jogar na Paraíba, ele jogava no quarto. Quando ele queria jogar em Pernambuco, ele vinha para sala. Por quê? Porque naquele tempo a polícia de um estado não atuava no outro, hoje não tem mais isso, né?